E podia explicar, para quem não conhece Realengo, podia explicar por que... Realengo foi alvo do massacre na Escola Taça da Silveira, no dia 7 de abril de 2011, onde morreram 12 crianças e 11 ficaram feridas. Inclusive a Tayane, que é cadeirante, mãe dela, está aqui comigo. Né? Foi a que ficou mais prejudicada dos que sobreviveram. Como você reagiu quando você ouviu a história da Newton? Sim, como você reagiu? As mães aqui, todas elas, a Realengo inteiro, reviveu o dia 7 de abril. Então, quer dizer, para todo mundo aqui foi triste, foi muito pesado e está sendo até hoje. É como se nós estivéssemos vivendo tudo de novo. I'm an American citizen and this is my wife. We live in America. Eu sou americano, essa aqui é minha esposa, nós moramos nos Estados Unidos. And my heart, as I'm learning the story, what happened here is melting, and I'm very sorry for the loss of life as well as appreciative of what you're doing for the loss of life in the United States of America here. Meu coração está partido na saber da joia que houve aqui no colégio, tá? E eu sou grato pelo que vocês estão fazendo por nós lá nos Estados Unidos. So I want to say from all the people in the United States of America that we love you here in Brazil. Eu gostaria de falar em nome de todos os americanos que nós amamos muito vocês. And as a father, e como pai, with my Brazilian wife, com minha esposa, que é brasileira, and our son, who's an American citizen and Brazilian citizen. E nosso filho que é ambos americano e brasileiro. We're here to support you as well. Aqui para dar todo o suporte a vocês. As well as our family that was lost in Cabral. E também pelas nossas famílias que perdemos no Cabral também, em Mesquita. Okay, you're in. I give myself away. Oh my. I give myself away. So you can use me. I give myself away. Oh my. I give myself away. So you can use me. Here I am. Here I stand. Lord, my life is in your hands. Lord, I'm longing to see your desire revealed in me. I give myself away, my Lord, I give myself away, so you can use me, take my heart, take my life. As a living sacrifice, all my dreams, all my plans, Lord, I place them in your hands. And I give myself away, my Lord, I give myself away, so you can use me. I give myself away.
nós, as famílias aqui de Timada, na Escola Tasso da Silveira. We, the family of Tasso da Silveira. Mandamos, né, diretamente para as famílias lá dos Estados Unidos o nosso carinho, o nosso abraço. We want to send our concern, our hugs, our solidarity to the families. É, o sofrimento que elas estão passando agora é o mesmo que nós. The suffering that the families are going through is very similar to what we went through. Passamos há 1 ano e 8 meses atrás. Went through 1 year and 8 months ago. E aqui vai o nosso carinho de conforto a cada família que perdeu seu filhinho como nós. And here is our solidarity to all the families who lost their children as we did. E que as autoridades tome providência. And we expect that the government does something about it. Porque nós estamos lidando com a vida de crianças. Because we're dealing with the lives of children. Crianças inocentes. Innocent children. Que estão perdendo suas vidas. They are losing their lives. No lugar certo, na hora certa e no lugar certo. In the right place, at the right time. E vai ao apelo das famílias do Brasil. And the families in Brazil make the appeal. Para que tanta autoridade aqui do nosso país quanto a de lá dos Estados Unidos. We appeal to both governments in Brazil and the United States. Yes. Não deixe de olhar para as escolas. Don't overlook the schools. Porque nossos filhos estão indo em busca de conhecimento e não para campo de batalha. Because the children are going for education, not for battle, not for the battlefield. É tudo que nós queremos e pedimos. O direito das crianças irem estudar e saírem e nós podermos buscá-los com vida. And that's all that we ask, that our children can go to the schools, and when we go pick them up, they are alive. Yes. E aqui vai a nossa mensagem de paz ao mundo. And this is our message of peace to the world. Excelente, olha. Pai Celestial, nós nos unimos aqui nesta manhã em oração, em favor das vítimas daquela cidade, Senhor, em Connecticut. Nós queremos, Senhor Deus, nesta hora, interceder em favor daquelas pessoas que sofrem e não sabemos, Senhor Deus, como será a vida dessas pessoas daí para frente. Mas sabemos de uma coisa, Senhor, sabemos que o Senhor é o nosso socorro, o Senhor é a nossa fortaleza. For Brazilian families. And our families in the United States, Lord. We come today, Lord, to create history. We're standing, Father. We're not afraid, Father. We're coming bold, Father. In front of this school, Lord. Asking you, Father, that all your angels, all your forces, come here now, Lord. Touch the hearts of the families, Father. Change the government, Lord. Change the streets, Lord. Touch the hearts of these people, Lord. That are taking our children's lives. Senselessly, Lord. Stop the violence, Father. We come right now, Lord. Stop the violence, Father. We need you right now, Lord. Only you can help us, Father. Tu pode nos ajudar. Only you can correct somente this, Lord. Tu pode consertar essas and coisas. We put our faith in you, e Father. Nossa fé em ti, because Pai. You created everything. E tu criaste todas as coisas. And you can heal us, Lord. E que você possa, e tu pode também nos dar cura. Continue to bless the families, Lord. Continue a abençoar as famílias. They lost their lives. Porque eles perderam as of their children. De suas crianças. Their babies, Lord. As filhinhas deles. That they raised from little babies. They shouldn't have lost their lives in this school, Lord. This is the place we come to learn, Lord. Not to fear, Father. And on this day, Lord,
We say thank you. Hoje nós dizemos obrigado. For giving us the energy and the strength and the courage. E a coragem. To come together, Lord. To hold each other's hands, Lord. To sing, Lord. E cantar. We could have been anywhere, Lord. Podemos estar em qualquer outro lugar neste momento. We're not just here for the moment, Lord. Aqui só pelo momento. We're going to continue to march. Vamos continuar a caminhar. We're going to continue to be here, Lord. E a estar aqui. To keep the memory of these children's lives alive, Lord. And we thank you, Father. E te agradecemos, Pai. You have all glory and power, Lord. Tu tens toda essa glória e todo o poder. And we love you, Lord. E nós chamamos, Senhor. Amen. Amém. Quando meu telefone tocou, era ela ligando e eu não consegui falar com ela. Porque nessa hora, 8h16, ela estava sendo morta dentro de uma escola. E a única coisa que nós queremos é que realmente se tenha, né, segurança nas escolas. Nós queremos o direito de buscar nossos filhos com vida.